vem da bola novamente, ó, subiu ali, o corner sentiu o Félix, opa, mas ele foi de novo, foi do peito ali, no meio da criança, vai novamente o Zumbi, vai pela linha, olha só que frente do Zumbi, foi fazer a cintura muito boa. O corpo da cabana você vê, a agilidade do Zumbi é impressionante, era a brecha do Zumbi para esperando para começar os jogos Gomes Black Flyers, que são muito usados no México, né? Com certeza ali, você vai ver lá. O árbitro vai monitorando a situação, falando que o chefe do lutador não pode cair de uma corda da prisão, ele levanta então o adversário, está certinho, aproveitando-se da regra, usando bem a regra do Zumbi, representando o México nesse torneio. Ele vai de novo para a tesoura, opa, não segurou ali o Menequiasca. Será que solta? Será que solta? Chegou a luta Gomes. Vamos dar um bem obrigado para tentar fechar os dois. Não, saiu a Zumbi. Antes dos 3 segundos, levanta o ombro ali o mexicano brasileiro Zumbi. E agora o argentino tem que tentar uma nova tática ali, vamos ver. Ele vai novamente para o quarto, coloca ali o Zumbi no quarto. Mandou o Zumbi para a volta ali. Conseguiu fazer a volta e ele vai com o pé. Com o pé ali no queixo. É o momento do Zumbi. É o momento do Zumbi. Olha lá. Ele vai ali, fica em cima, olha a habilidade do cara! Com os dois joelhos aí no peito do Mania Pierca. Olha, eu acho que agora pro Mania é complicado, ele acabou o ar dele ali. Acabou o ar, ele vai tentar fechar. Opa, saiu! Saiu o Mania Pierca. Conseguiu sair, viu bem a sua parte, reagiu antes do tempo. Isso, e olha, levou. Cobrando do juiz ali, conta mais rápido, juiz. Conta mais rápido, juiz. Mas ali, ó, a situação continua igual. Por enquanto, combate rolando. Minequias e Zumbi, os dois cansados já. Os dois cansados, Zumbi tentou escapar, mas foi pego. Foi pego ali, olha, na linha da cintura. Vai levantando a roda gigante e o Minequias, cara, tem chegou ali, sentiu o Zumbi, hein? Vai tentar um tratamento, talvez. Um, dois, saiu o Zumbi, escola ali o ombro do outro lado. Mas sentiu bem a lombar esse golpe aí. Sentiu bastante ali o Zumbi. Você vai ver que ele vai sempre levantar novamente. Lá vai na queda. Vai ali pegar o Zumbi, se segura, tenta não sair, mas foi. Foi ali, passou por baixo do Zumbi. Vem agora na queda, passa por baixo da queda, Zumbi. Toca dupla. Os dois se acertaram aí, tiveram a mesma ideia ao mesmo tempo. Não, os dois já estão bastante cansados, aí que a luta está vindo muito rápida. Um golpe já de parte a parte, e agora fica até a oportunidade que os dois ainda respiravam, né, porque eles estão levantando. Exatamente, porque agora tem que ser no sangue frio. Os dois tentaram tudo que puderam, e agora tem que ser no sangue frio. Trocada dupla novamente, os dois com a mesma ideia, hein? Os dois tentaram levar na mesma hora ali, agora de novo os dois caindo. Juiz abrindo a contagem, vamos ver se levanta primeiro, para ver se o Zumbi de novo. Acho que é o Zumbi. Acho que o Zumbi levantou os dois ao mesmo tempo. Vem agora a média, o Zumbi passou. Conseguiu acertar! Conseguiu o meio! Um, dois, três! É o fim de luta! E vem a vitória! É o fim de luta!
tutto questo agora, né, com essa galera. Vamos receber agora o seu adversário. Jogou todo o peso ali no ombro. Não é que não estava chutado, mas eu estou me avisando aqui.
caiu com o braço meio aberto aqui, pode ter acabado de ficar no próximo do ombro. Pois é, foi limitadíssima a situação do Xandão, porque ele já fez o cadastro. Trabalharam bem no ombro direito do Xandão. Agora o Xandão, você vai ver que ele vai levar o golpe só no ombro. Esperto do lance ali, chegou no caos. Agora para o final, olha o que ela foi cumprindo. Ela está com o ponto de vista do seu corpo,
Espera aí, olha que só tem coisa ali, parou, mas o Xandão, ó. O Xandão falou não. Não! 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 Olha ali, o Xandão vai fazer a bola pro lado dele. Ele falou que não ia não. Ele falou que era não e ele não. A bola do Xandão vai fazer a bola do Rio. Vai pro outro time do Xandão. Ele foi pro lado. O Sérgio foi o lado do Xandão.